Hã? É a placa do Roma. Não! Aonde? Aqui? Aí. A hora que você parou, você tava com placa. Então foi ali agora. Foi ali, tem que... Volta na minha e procura. Volta lá e procura, dá o retorno. Eu fico aqui esperando. Não, velho, que paia. Não, e o parafuso não saiu, velho. Uai. Acho que a placa, será que quebrou no meio, velho? Nós falava, peraí, mano. Placa. Tá salvo, ó. Graças a Deus, mano. Imagina. Não. Você tá batendo o rolê, você tá batendo. Azar, né? Ele acho que vai reto. O azar. Falou. Olha lá. Os homens já mandou ele entrar. Não, aqui não vai passar não. Por lá. Bonjour. T'as l'air bien nerveux. Non, non, c'est parce qu'il y avait plus de son. Je crois que ça fait vous jouer beaucoup. Ouais, c'est ça, Alex. Je suis vite, mais je suis pas assez vite. C'est 30 dans le centre. Ah ouais, je sais, mais je suis pas vite, ça a l'air d'être très vite. Donc il y a beaucoup de monde. Ouais, je sais, désolé, je roule tout doucement. Ok, désolé. Já tomamos uma dura do policial. Tinha muita gente e nós veio rapidão. O tiozinho deu joinha. Ai, ai. Rabbit, oh, todo mundo pede, velho.